galera, estamos começando mais um Projetos Insanos aqui no canal. E hoje nós temos o quê? Os Relíquias Tropper que eu usava no Celtão. Quem lembra aí, quem é das antigas vai lembrar. O trem chega e tortava a coluna do carro. Galera, estamos hoje com a Saveirinho. Ela é G4 ou é G3, mano? G4 Surf mesmo? Ela é Super Surf. Super Surf, é super, super. Então é isso, fica até o final do vídeo. Vou mostrar ela tocando pra vocês. Coisa maravilhosa, tamo junto. E é nóis. Fala, meu mano! Beleza? Só pegando o solzinho na garega aí? Um pouquinho, né? Um pouquinho, de né? De leve. Agora tá quente, não, solzinho final da tarde. De leve. Se apresenta aí pra galera. Então, eu sou o Bruno Campelo, né? Moro aqui em Planaltina. É, sou instrutor de tiro aqui na região, todo mundo aqui me conhece. Você tá doido? Ô, depois eu quero lá dar uns tiros, como da é que hora, faz? Da hora, sou presidente também do clube de tiro aqui de Planaltina, tenho loja de arma também. E comprei essa joia aí, né, há uns 8 meses atrás, e tá aí. Qual a história que você tem com ela, mano, esses 8 meses aí? Cara... Ela era original, toda original? Não, não, eu já comprei ela dessa forma. Montada? Montada. A única coisa que eu fiz foi melhorar o som dela, né? Levei num amigo meu pra mexer em regulagem, conferir bateria. O madeiramento é o mesmo, deboche. É o mesmo, deboche. Da hora. Carro muito bom, entendeu? Não tenho o que reclamar, foram muitos momentos felizes. Qual o ano dela? Reclamando, era 2007. Vizinho? 2007? 2007. Deixa eu dar uma voltinha nela aqui pra galera ver. Vamos mostrar todos os detalhes, hein? Oh, o bom dessa roda e esse pneu é que você anda confortável, né, moleque? Tranquilo, tranquilo. Não é não? Vou pra qualquer lugar, eu vou muito pra Padre Bernardo, Águas Lindas. Ela é o quê? Ah, ou fixa? Fixa. É fixa, fixa mesmo? Fixa. E anda assim na tora? Na tora. Mano, não tive problema, o PRF já me parou. Você é 18, né? 18. Quem olha uma roda assim, porque pra saber, a roda não é tão grande nem tão pequena, né? Exatamente. E ela cobre a caixa de roda toda, velho. Uhum. Imagina uma 20 aí. Pois é. Acho que é exagero, né, não? Não animo na 20, não. Tem gente que bota, né, mano? Coloca. Fica bonito? Fica pra caralho. Fica tipo um Hot Wheels. Isso. Eu não animo na 20, não. 18 aí tá satisfatória. Aí, família. E o pneuzinho também não é tão baixo, né, mano? Não, não, não. Qual o perfil que você tá usando? Acho que é 35. 35? Isso. 35, é isso mesmo. 2,15, 215, 35, é isso mesmo. Tá meio sujinho aí. Não, mas você veio de última hora, aí você ficou sabendo que eu tava aí, eu vou lá, mas vou gravar o carro. Flavinho, acompanha muito tempo, mano, não? Sim, sim. Gosta dos vídeos? Gosto, gosto. Não mereço levar um tiro, não, né? Não, não. Pelo contrário, né, não, mano? Não, não, vamos se divertir. O tiro é pra se divertir. Eu quero ir lá, mano, depois, vamos lá, hein? Vamos combinar. Vou combinar com o grandão aí pra gente se divertir. Vamos lá. Deixa eu ver a interna dela. Vamos entrar lá, entra desse lado aí que eu quero entrar lá. Daqui a pouco nós vamos mostrar o que é de bom aqui fora, ó. Posso entrar, meu mano? Pode. Licença, tá? Fica à vontade. Banquinhos originais. Né? Uhum. Ela desce o banco aqui ou não? Desce. Deixa eu ver o porta-módulo aqui. Tem uns capacitores. Isso. Ah, tá usando a top, a bug. Aham, uhum. Tem buzina de ar. Você tá ligado que as bug meio que saiu do mercado e entrou as exclusivas, né, mano? No lugar. Então ela toca praticamente igual as bug. Só que a exclusive hoje em dia tem mais tecnologia e economia de energia, tá ligado? Verdade. E ela reconhece lá e toca qualquer tipo de falante. As exclusivas, a que eu tô usando lá. Mas a do Celtinha eu usava bug também. Você lembra que usava bug? Lembro, lembro sim. Trem empurra forte, né, mano? É bom, não tenho o que reclamar não, viu? Deixa a gente falando não. Aí, galera, ele usa uma banda. Essa banda aqui é pra tocar o quê? Os 69? É. Os Twitter, tá tocando o quê? Os Twitter... Uai, mano. Sei lá. Será que tá tocando tudo aqui? Por causa do processador, isso. Eu acho que sim. É, não, tava tudo misturado por causa do processador. O processador aqui. Da hora. Tá usando aqui o quê? Um Mixtrax da Pai? Isso. Top demais. A volante original dela, não é? No caso, o volante dela não é esse, né? Eu coloquei o da Surf. Ah, sim. É bem diferente desse ou não? Uhum. É diferente. É bem diferente, né? Uhum. O que você tem pra nós ouvir? Tô doido pra você tocar alguma coisa aí. Bota alguma coisa aí pra nós ouvir. Se liga, mano. Cara, esse madeiramento aqui deve ter quantos anos montado e tá desse jeito, tá de boa, mano. Tá, ele deve ter uns 2 anos montado. Uns aí. Dois aninhos, né, velho? Uhum. Olha aí, família, coisa linda, velho. E pra dar uma repaginada é fácil, viu, mano? Os caras tiram a tinta do acrílico e repinta. Aí, que doido.
Pintura tá Jesus zero. Olhou pra mim, na verdade nunca deixou de olhar. Você vê a história linda que ele fez pra me pergunta, velho. Tá tocando como se fosse carro fechado, caralho. Meu irmão, chega a tá coçando o tipo da orelha, mano. Tá violento, né? Eu percebi aqui os dutos, né? Olha como é que é montado os dutos, família. Três aqui, um no meio e três lá. E ali é o tanto. Meu irmão, quem montou essa caixa aí, aumenta de novo esse trem, que eu gostei, viu? Mano, né? chega e esquenta o tímpano aqui, ó, que tá ali perto. Né? Via Bluetooth. Mantém como não, esses tropperzinhos, que pena, que muitos saíram de linha. E, mano, pelo amor de Deus, velho, que... Mas se saíram de linha, galera, mas você consegue os reparos, você consegue tudo certinho. Pode desligar aí, mano. Que top. Mano, quem olha tua Saveiro, não acha que toca isso tudo, pois né, é. Mano? Justamente. É nego olha, basiquinha, pá... É. Quando tira a lona, fica e abre as portas, o povo fica doido, hein? O negócio fica diferente. Caralho, família, que escroto, mano. Não é exagero, mano. O tímpano coça. O tímpano coça. Não é exagero, mano. Tô falando de verdade. Não tem um vídeo que eu exagero. Quando eu falo que o som tá mais ou menos, mano, eu falo, ah, mano, beleza, seu carro tá top, tá. Mas quando tá top mesmo, mano, chega assim, empolgo de falar, filho. Que da hora, parabéns. Quer agradecer a alguém, mano, pelo seu projeto, rapaz, pelo seu carro? Rapaz, agradecer a oportunidade aí do antigo dono, né, que me vendeu ela aí. Sim. E ela tava totalmente desregulada. É, um rapaz já mexeu nela e, infelizmente, ele veio a falecer de Covid, né? Essa doença aí tá acabando tá foda. Com a nossa geração aí, mas... É. Aí um outro rapaz pegou e continuou o projeto e tá nisso aí. E tá nisso daí, né, top, mano? Top, top, top. Não tenho o que reclamar. Quer agradecer mais vizinhos. Alguém ou não? Só os vizinhos. mais alguém? Primeiramente a Deus, né? Deus, né, mano? Que sol maravilhoso com aí, certeza, ó. Com certeza. Você tá doido? Se não fosse ele aí, ninguém tinha nada. É nóis, moleque. Eu quero ir lá, hein? Vamos lá. Quero ir lá dar uns tirão. Vai, você é convidado. Por que eu pago lá pra dar uns tirão? Vamos lá, rapaz. Vamos lá, diga baixou a cabeça. Vamos combinar. Eu quero ir lá, vamos filmar o dia. Vamos quero sim. Filmar lá eu atirando. Vamos, nós. Tranquilo. Então, o único tiro que eu dei foi quando eu fiz curso pra vigilante. Dei só um tiro, tá. Não, pronto. Você vai entender que o tiro é um esporte. É um esporte muito prazeroso. Muito bacana. Tamo junto. Beleza? Então é isso, família. Tá aí a nave do moleque. Gostei demais. Fiquei muito feliz. Eu vi ele chegando ali. Confesso que eu não sabia qual alto-falante você tava. Só vi você chegando. Não sabia qual era o som que você tinha instalado. Qual os alto-falantes. Confesso que eu falei, velho, ali deve ser um somzinho e tal, pá, beleza. Mas eu vendo a bicha tocando agora, velho, você tá doido. O barulho é diferente. Tá aí. Muito feliz pelo projeto do meu mano, felicidades, te desejo tudo de bom. E desejo tudo de bom pra todas as pessoas que estão assistindo e deixando o likezão aí. Então tamo junto, se inscreve no canal e até mais. Tamo junto, moleque. Valeu, até mais.